Diretor companhia Frasirna Unipessoal LDA lamenta o grupo jovem balung nebesobu atividade jogo bola gulin no harahun stand bola gulin hat iha mercado antigo same. Diretor companhia Frasirna Unipessoal LDA Simeão Pereira Cunha lamenta o atitude usi grupo jovem balung nebe takoin metin ho di harahun stand bola gulin hat iha mercado antigo same. Acontecimento ne resulta facilidade bola guling, sound system, no facilidade seracelo que retan estragos. Simeão Pereira Cunha russo urgentemente, ba polícia atu halo investigação clian, ba autor sira tamba considera crime. Ebe, oi, ba acontecer ne, antau ami la satisfaz o acto ne beba ka sira halo. Ba hau a hotel katan sira ne bilisi. Bilisi debe 90-90 ne bakmai kan ne. Tamba tau be masra. Ah, ini apa kau lagu? Kita bela apa ara? Orang yang proses. Tambah kau partai bahau kompanyia, kau akar dan usus bahau partai segurança, tinggi kar sih lepas dari halau be investigasi. Tambah ini krimi. Comandante PNTL Município Manufahi, Superintendente João Viana das Regras, relata o caso não acontece a quinta-feira semana, né? Comando orienta que eras membro Sira. Halo atuação não consegue capturar jovem em Sanulo Racentolo. Mosso desentendimento e tua, então se o grupo ainda não vai halo ação a ataques, vai ser nele a fato ele mesmo que será hari ini. E a oriente que eras para segundo comandante, chefe operação, ou equipe está só, ou que eles se terem, halo pregressão imediata, não quita captura suspeito a moto que são lugares em todo, no de esquadra para e dar o processo de identificação. O acontecimento, né? Comando Polícia Manufai, o administrador município, no presidente do Conselho Combatente Libertação Nacional Município, foi de que das decisão, o de rapar a quebrar o jogo bola gulim e a mercado antigo same no Luak Manufai. Rússia Manufai, Reni Silva, RTTL.